agachamento, senta na cadeira ou no sofá e sobe. Vamos lá? Vai, 12, 1, desce bem devagar. 2, controla a descida. 3, bem devagar. 4, 5, 6, quanto mais devagar você descer, melhor ainda. 7, 8, 9, 10, contrai o abdômen na subida também, ó. 11, e 12. Afundo e levanta o joelho, já cai a perna lá atrás e vai fazendo esse movimento bem devagar. Quem não consegue fazer, não tem equilíbrio, segura a vassoura aqui e faz o movimento segurando com a mão na vassoura, certo? 3, 2, 1, vamos lá, 10 vezes em cada perna. 1, já cai lá atrás, contra o abdômen, ó, bem devagar, gente, ó. 2, 3, 4, mantém o abdômen sempre contraído. 5, coluna reta, hein? 6, 7, 8, 9, 10, troca a perna e vamos embora, ó. A outra perna agora, vamos lá, vai, mais 10, 1, 2, trabalha a coxa, gente, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Agachamento com saltos. Eu vou saltar, ó, e cair na ponta dos pés, sentar e saltar novamente 12 vezes. Vamos lá? Vai. 1. Desce devagar, ó. Saltou, desce devagar. 2. Cai na ponta do pé. 3. Vamos embora. 4. Vai. 5. Pula. 6. Vai. 7. São 12, hein? 8, desce bem devagar, gente, ó. 9, 10, 11 e 12. Vamos fazer o sumô, 12 repetições. Olha meu pé bem para fora, o outro também. Estica os dois braços e aí, ó, desce com a coluna reta. Vamos lá, bem devagar na descida, ó. Uma, tá, ó. Desce bem devagar, são 12 repetições. Solta lá na subida.
3, contrai abdômen. 4, joelhos acompanha lá a ponta do pé, ó. 5, sempre dá para fora os dois joelhos. 6, deixa o braço esticado. 7, são 12. 8, vamos lá, gente. 9, 10, 11, mais uma, 12.